bigode. Terra tá dura. Vem devagar pro subsolador aguentar palcar a terra. O plantio tá chegando. A gente não pode parar, né? Veste com a terra molhada, era muito mais rápido, mas no momento não posso esperar. Então temos que ir assim, devagarzinho a gente vai. Devagarzinho a gente faz o serviço. Olha lá, ó. Não sei se tá dando pra ver. Mas aí. 100% não fica, né? Mas a gente tenta. É nóis.